Oi, campeão. Ué, cadê seus amiguinhos? Uma checagem final nos pneus e Storm chega na pole position. Manda vir, manda vir, manda vir! Vamos finalizar com uma ótima corrida! Voltas e o líder da corrida, Jackson Storm, está indo para os boxes com o McQueen na sua cola. Um bom pit stop pode significar a diferença entre vitória e derrota. Vai, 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 vai! Anda rápido, Quinto, vai rápido! Eu tenho que voltar para lá antes dele! Quinto, vai logo! Quinto, vai, vai! Mas que pit stop foi esse? Meu camarada, ele tomou a liderança! Será que ele vai se manter? Aí, McQueen, tá tudo bem? Escuta, não esquenta, amigo. Teve uma carreira legal. Curte a aposentadoria. Storm de novo na frente. Inacreditável. McQueen está perdendo posições. Perdendo posições. E rápido. Não.